nós estamos fazendo o lançamento nacional de um livro que traz uma coletânea com 24 artigos de 24 autores que nós tentamos selecionar no mundo acadêmico, no mundo da política, as pessoas que mais estudam esse tema da reforma política. E por quê? Porque nós compreendemos que nós temos um sistema eleitoral que não funciona mais. Nós temos um sistema eleitoral que não responde ao país que nós temos. Então, se nós efetivamente queremos ter um país democrático, nós precisamos mudar o nosso sistema eleitoral. Quando as pessoas falam, por exemplo, em volta de ditadura militar, elas falam por desconhecimento de causa. Nós não podemos condenar esses jovens por isso. Esses jovens são manipulados pela grande imprensa, que presta um desserviço à nossa juventude. São os mesmos que defendem, por exemplo, a redução da maioridade penal. Como se o problema da violência na juventude resolvesse botar nas cadeias. Então, quando nós reformamos o sistema eleitoral brasileiro, nós vamos estar podendo votar em pessoas que serão eleitas pela vontade popular e não pela vontade do poder econômico. Então, esse livro, ele chega no momento em que nós do PT, que estamos sendo achincalhados pela sociedade civil, mais uma vez damos uma demonstração do nosso compromisso com o povo. Nós não queremos financiamento empresarial de campanha. Nós não queremos dinheiro de empresário nas nossas campanhas. Nós queremos que o que valha numa eleição não seja o CNPJ, mas o CPF. O eleitor tem que querer, é o voto do eleitor, é o gosto do eleitor, é a vontade do eleitor que tem que imperar nesse país. Nós vivemos num país em que 23% da população é feminina. No entanto, só 10% de mulheres ocupam a Câmara Federal. Isso é de uma discrepância, isso é de um desrespeito tremendo. Então, nós também queremos instituir no nosso país, não é cotas, porque cotas são migalhas, nós queremos direitos, e direitos é paridade. Nós queremos que em toda a casa legislativa, 50% possa ser de homem, 50% possa ser de mulher. É assim que a democracia funciona.